Salve, salve, família! O vídeo de hoje é sobre namoradas e esposas dos jogadores do Milan. Quer saber quem são as companheiras do gigante italiano? Já deixa logo seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Comenta aí também qual o próximo time que vocês querem ver aqui no canal. Sem mais delongas, fiquem com o vídeo. O goleiro Tataruzano, de 36 anos, ele é casado com a Antonella e juntos o casal tem 3 filhos. O lateral francês Theo Hernandes, de 25 anos, ele é casado com a Zoe. Ela trabalha no ramo da moda e sua conta no Instagram já ultrapassa 1 milhão e 200 mil seguidores e juntos o casal tem 1 filho. O volante Tonali, de 22 anos, ele namora com a Juliette Pastore. Ela é digital influencer. O brasileiro Júnior Messias, de 31 anos, ele é casado com a Tami Reimoso e juntos o casal tem 2 filhos. O atacante francês Giroud, de 36 anos, ele é casado com a Jane e juntos o casal tem 4 filhos. Mas e aí, torcedor? O que achou das namoradas e esposas dos jogadores do Milan? Comenta aqui embaixo, comenta também qual o próximo time que vocês querem ver aqui no canal. O vídeo de hoje foi esse, nos vemos no próximo vídeo. Oi!